9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Salut à tous et soyez les bienvenus! Sejam todos e todas muito bem-vindos! Se você não entendeu essa primeira frase que eu disse, eu simplesmente falei em francês: Salut à tous, olá a todos! Et soyez les bienvenus e sejam bem-vindos à nossa primeira aula da primeira aula ao vivo da Grande Missão Français Actif, Grande Missão Francês Ativo. O evento que começou ontem e vai até o próximo domingo e que mostra para você todo passo a passo para que você fale francês com extrema naturalidade em apenas 6 meses. Estou muito, muito feliz e empolgada para a gente começar essa aula. Vou sentar aqui para ver quem está conectado aqui. Estou vendo, vamos lá, vamos ver. Solange Péramo Moreira. É o contrário, é bonjour para você começar aqui com a gente. Se você está aqui no Insta, eu só estou deixando vocês bisbilhotarem um tiquinho aqui por aqui. Vem participar e se você ainda não se inscreveu na Grande Missão, vai aqui ó, no Avec Elisa, no meu nome escrito aqui em cima. E aí você consegue clicar, entrar na minha página principal no Instagram. E lá tem uma linha. Nesta linha, você aperta e consegue, consegue entrar, participar aqui da Grande Missão, beleza? E para quem está já conectado e conectada na nossa Grande Missão aqui no YouTube, deixa eu ver aqui quem está aqui. Eu vou fazer uma pergunta. Quem está assistindo a nossa primeira aula ao vivo e já assistiu a primeira aula que foi ao ar ontem à noite, ficou disponível e está disponível para vocês até domingo? Quero saber, lembrando que o nosso evento ele é todo organizado com uma sequência lógica e é importante que você assista as aulas na ordem, porque cada aula tem um elemento que é trabalhado na próxima e por aí vai. Então é importante, se você pular e assistir a última antes da primeira, você não vai conseguir aproveitar tão bem o nosso evento, ok? Olá, a Carla estava assistindo, bora lá. Átila falando, infelizmente não assisti. Vamos fazer um comprometimento aqui? Eu gosto de que a gente consiga se comprometer. E para que a gente se comprometa aqui e a gente tenha resultados ao longo dessa semana efetivos, é claro que tem coisas que você precisa se comprometer junto comigo. A primeira delas é, escreve aqui, caso você não tenha assistido a primeira aula, mas se compromete a assistir para ter os resultados desta semana, escreve aqui, eu me comprometo. Eu quero ver quem é que está comprometido de verdade com falar francês com extrema naturalidade em apenas 6 meses. Opa, cheguei, professora, bienvenue. E ó, lembrando, eu tenho um mantra na minha vida que é assim, tudo que você aprende, tudo aquilo que você conquista, tudo aquilo que você conhece, você deve compartilhar com as pessoas, porque quanto mais você compartilha, mais pessoas têm aquele conhecimento também, você vai ter mais oportunidades para colocar aquilo em prática. Por isso, já vou colocar meu primeiro banner aqui, ó. Conhecimento é para ser compartilhado. Por isso, coloca aí, ó, abaixo desse vídeo, você tem uma flechinha, uma setinha, que você consegue apertar e mandar esta aula para outras pessoas. Convide outras pessoas a participarem com a gente da nossa Grande Missão Francês Ativo, para que não só você, mas mais gente consiga falar francês neste tempo de 6 meses. Vamos lá, vamos ver quem está se comprometendo. Fátima Regina Pinheiro se compromete. Graziela Ana está comprometida. Quem mais? Raíssa Lima, muito mais que comprometida. José Ricardo Fernandes também está se comprometendo. Então, muita alegria em ler os comentários de vocês. E quem já assistiu a aula 1, aproveita que é a hora. Vou fazer uma brincadeira aqui com vocês para estimular quem ainda não assistiu. Qual palavra resume para você as suas novas descobertas dessa primeira aula que foi ao ar ontem, que você assistiu talvez ontem comigo, talvez durante o dia de hoje? Coloca aqui qual é a palavra que é assim, a palavra que traduz para você o seu sentimento ao final de assistir a aula 1 e por aí vai. Tô vendo aqui muita gente falando que está comprometida. Josiane Barbosa, Adriano Guimarães, Loirto Pereira, tá falando que assistiu a aula 1. A Beatriz Moleta colocando aqui incroyable, expectativa. O Mário Oliveira, similarité, é a palavra. Olá, galera, já saiu da aula 1 falando francês, hein? Escrevendo em francês. Fantastique ou fantástico, esta é a palavra. Heureuse, Suzana Pordami, motivação, esperança.
Tem gente de Portugal, gente dos Estados Unidos, fantástico! Isa perguntando, esta aula serve para quem não sabe nada de francês? Pode ter certeza absoluta que esta aula e este evento é para você que não sabe absolutamente nada de francês e para você que sabe um pouco de francês, mas trava na hora de falar. Não tem aquele sentimento de conseguir falar com naturalidade, de conseguir ser você mesmo em língua francesa. Já aconteceu com você? Tenho certeza que muita gente que está aqui hoje acompanhando a nossa aula já teve essa sensação. Ai, eu não consigo me sentir eu mesma ou eu mesmo quando eu falo francês. Eu não consigo achar o jeito de explicar as coisas que eu sinto, que eu quero explicar. Então, tenho certeza que tem mais gente que se sente assim. Se você se sente assim, coloca aqui nos comentários. Olá, égalité, fleur, gostei de ver essa palavra. Esperança de aprender. Maravilhoso, volonté, super. Vamos fazer um outro combinado aqui com vocês. O meu combinado é o seguinte, deixa eu anotar, virar minha página porque minhas anotações estavam no final da nossa aula. Como eu falei para vocês ao longo da nossa grande missão Francês Ativo, nós estamos vendo todos os passos a passo, opa, falei estranho, o passo a passo necessário para que você fale francês com extrema naturalidade em apenas 6 meses. Nesta aula, o que, é que a gente vai fazer? Esta é uma aula prática. Dito isso, eu espero que você esteja com uma caneta, com um papel, para você conseguir anotar, porque você vai escrever, vai falar, vai ouvir francês, e você vai ver que ao final da aula de hoje, você já vai ter muito mais clareza de como aproveitar os atalhos que existem entre o francês e o português para conseguir falar francês com naturalidade em um tempo tão curto como 6 meses. E isso não importa se você não sabe nada ou se você sabe um pouquinho de francês. Na aula 1, que foi ao ar ontem, vocês começaram a ver quais são essas semelhanças entre o português e o francês, o que que faz com que as duas línguas, mesmo sendo línguas diferentes, e muita gente me falou da dificuldade, do medo da pronúncia, mesmo assim, como é que eu consigo aproveitar o fato das duas línguas virem do latim para acelerar o meu aprendizado? Alors, on y va. Gustavo qui a envie d'écouter le français. Alors, je vais vous parler un petit peu en français. Oh, eu vou falar um pouquinho em francês e já explico para você o que está acontecendo aqui. Si vous voulez écouter le français, il faut que vous sachiez. Si je commence à parler français comme ça et que je parle, probablement, même pas la moitié des gens qui sont ici vont réussir à comprendre. Donc, il est important que tu changes ta tête, que tu changes ta mentalité pour réussir à conquérir tes résultats de parler français en tout juste 6 mois. D'accord? O que eu falei aqui? Se eu sair falando francês adoidada, como eu estava fazendo agora, é muito provável que você não consiga acompanhar justamente a aula. Então é importante que você venha com a cabeça, com mentalidade, esteja com a mentalidade alinhada para conseguir falar francês. Ontem eu dei uma imagem aqui para vocês. Quem aqui já correu uma maratona? Escreve aqui nos comentários. Escreva nos comentários se você já correu uma maratona. Quem já correu, mesmo que não seja uma maratona, 10 quilômetros, 5 quilômetros, ou sei lá quanto tempo, você já sabe que não saber se preparar para a corrida é o que faz você não conseguir alcançar o seu resultado na corrida. Quando a gente está falando de aprendizado de um idioma, c'est la même chose, é a mesma coisa. Enquanto você quiser a sua cabeça de sempre aprender francês com um excesso de conteúdo, tonelada de conteúdo na cabeça, como se eu pudesse abrir a minha cabeça e despejar um monte de conteúdo, provavelmente não vai réussir, provavelmente você simplesmente não vai conseguir. Por quê? Porque você não vai estar com a mentalidade pronta para o percurso que te aguarda pela frente. Não que esse percurso seja penoso, se você tiver um método correto, não que esse percurso seja longo, se você tiver o método correto, mas se você não mudar a cabeça, você não vai conseguir nem enxergar, nem entender que método faz você falar francês de forma natural, de verdade se sentindo à vontade no idioma, ok? Então, se tá fazendo sentido já o que eu tô falando, ó, coloca aqui oui. Para você escrever oui, eu vou deixar aqui, ó, um exemplo, né, que a gente aprende muito com exemplos. Oui, que significa sim, se escreve desta forma aqui, ó, oui, oui, o, u, i. Oui, tá escrito aqui na tela. Então escreve aqui oui, se você concorda, tá entendendo, tá seguindo meu raciocínio comigo. Bom,
Se nós batermos 1.000 pessoas nesta aula, importante eu dizer isso, eu ainda vou dar um presente para você que está aqui assistindo e que compartilhe esta live comigo, esta aula, né? Se nós batermos 1.000 pessoas, eu vou, logo depois da nossa aula, entrar lá na nossa comunidade da Grande Missão e tirar todas as dúvidas de quem ainda tiver com alguma dúvida. Então, bora lá, estamos quase, é só cada um de vocês chamar uma pessoa que a gente bate com tranquilidade a nossa meta, ok? Quando a gente conversou ontem, vou levantar agora para ir aqui na minha lousa, quando a gente conversou ontem sobre as semelhanças entre o francês e o português, e como essas semelhanças fazem com que você tenha atalhos no aprendizado, no seu contato com a língua, que vão fazer com que você não só aprenda francês, não é aquela coisa de decoreba, mas sim viva a língua francesa, consiga usar com naturalidade para falar de qualquer assunto, assistir uma série em francês e entender, ouvir uma música em francês. Coloca, aliás, aqui nos comentários que eu vou dar uma olhadinha. O que, que você gostaria de fazer em francês? Ouvir uma, ver uma série, ouvir uma música, entender? Conseguir conversar com alguém? Coloca aqui alguma situação que quando você conseguir fazer isso, você vai sentir, uau, eu sou poderosa, eu sou poderoso. Vou dar uma olhadinha aqui daqui a pouquinho nos comentários, assim, ó, baixando, porque a minha equipe vai me matar se eu baixar assim, mas eu vou fazer isso. Mas vamos lá, coloca aqui nos comentários o que, que você gostaria que se tornasse realidade para você com a língua francesa. Pode ser migrar para o Canadá, pode ser absolutamente qualquer coisa. Então aqui eu já falei, na verdade, né? Eu já deixei escrito, mas eu acabei falando. Nesta aula nós vamos colocar em prática as associações entre o francês e o português, que são esses atalhos. E que na aula 1 nós vimos aquela pirâmide de Glasser. Quem aqui lembra da pirâmide de Glasser? Oh, quem não assistiu a aula 1... Isso aqui é um spoiler, mas não é a substituição da aula, porque você precisa entender. Aliás, eu não vou nem contar a informação completa, porque você precisa ir lá ver. Mas a gente tem uma pirâmide do aprendizado. Foi engraçado, porque eu entrei hoje várias vezes na nossa comunidade de quem está participando da Grande Missão. E lá na comunidade... Aliás, deixa eu falar aqui tchau para quem está no Instagram. Ó. Se você está aqui no Insta, bisu, bisu. A gente se vê lá dentro do YouTube. Adiantou. Bora, agora estamos só nós. É, eu entrei lá na nossa comunidade e ouvi muita gente falando de algumas coisas de forma repetida. Ou seja, a gente tinha uma pergunta no final da nossa aula 1, vocês responderam, eu fui lá olhar cada resposta. E nas respostas eu encontrei um padrão. Qual é o padrão que eu encontrei? E que, por mais estranho que isso possa parecer ou não, é o padrão de todos os eventos que eu já fiz até hoje. Esse é o 22º evento que eu crio. Então, geralmente, sempre, as pessoas me dizem que as maiores dificuldades delas são pronúncia, medo de errar. Aliás, me fala se essa é uma das suas dificuldades, se é uma das coisas que você sente que travam, ou que dificultam, ou que te dão medo de começar a falar francês. Coloca aqui nos comentários. Em geral, o que eu vi? Medo de pronúncia, medo de não conseguir me expressar, medo de não conseguir entender o que as pessoas falam. Enfim, a gente está vendo que o elemento comum aqui é o medo, esse medo que reina. Bom, a gente viu essa pirâmide de Glasser na aula 1. Se você aprender a aplicar o que a pirâmide de Glasser mostra, né? É uma pirâmide que mostra o quanto a gente retém da informação a cada tipo de contato que nós temos com a informação. Quando a gente apenas lê, quando a gente apenas escuta, quando a gente lê e escuta e quando a gente interage. Não estou escrevendo de propósito para você ir lá na aula 1 assistir. A gente viu também como esses atalhos, essas semelhanças entre o francês e o português fazem com que você comece a entender a língua francesa antes de conhecer as palavras, de fato. E é disso que eu quero me aprofundar, um pouco mais com vocês hoje. Eu queria aqui uma tabelinha. Na aula 1, na parte ao vivo que nós fizemos ao final da aula, Ontem, eu mostrei para vocês como existem alguns padrões para a gente conseguir passar do francês para o português, do português para o francês. Digamos, por exemplo, que você queira falar uma palavra e que essa palavra termine com a letra A em português. Você concorda que muitas palavras e até nomes em português terminam com a letra A? Por exemplo, eu sou Elisa. Em francês, o nome mais comum, igual ao meu, seria Elise. Existe o nome Elisa, mas a gente, em geral, substitui a letra A
no final da palavra, ou poderia ser AR, que seria um verbo, como cantar, por exemplo, pela letra E, ou se for um verbo, ER. Vamos lá, vamos entender aqui, eu vou colocar algumas, eu criei uma pequena lista, mas eu confio no poder da comunidade, no seu poder aqui junto comigo, e eu sei que você vai me ajudar a dar uma olhada aqui e a colocar mais palavras que em português terminem com A. E eu vou mostrando para vocês como é que a gente fala essas palavras em francês. Tô vendo aqui a Crislane Simiana Cerqueira, que falou que ela vai se sentir plena quando conversar normalmente com alguns parentes do marido sem usar o tradutor. Crislane, a aula 2, Paulo tá até fazendo cara aqui, a aula 2 é fundamental para você. Fez cara de, nossa, ela vai adorar. Por que que a aula 2 é fundamental para você? Você vai ter que esperar o final da aula de hoje para eu conseguir te explicar. Mas você vai achar sensacional. Ih, passei rápido e vi que outra pessoa falou de tradução. Beleza, ó. Super, super. Nisso eu já sou sem vergonha de falar. Maravilha. Vamos lá, tô vendo várias palavras que vocês colocaram aqui. E quem fez o exercício da aula 1 que eu vi lá na comunidade já começou a procurar mais palavras. Então... Peraí, cadê que eu tinha visto aqui? Falar em francês, parler. Aqui, como eu tô lendo os comentários de vocês, eu vou falar algumas assim, e daqui a pouco eu vou lá para o meu flipchart, para minha lousa, escrever algumas para vocês que quiserem anotar também, tá? Mas vamos lá. Se eu falo parler, falar, cabana em português, cabane, com um E no final em francês. Muitas vezes, se E é o final em francês, a gente praticamente não pronuncia. Tá? A gente para na letra anterior e isso eu vou explicar para vocês na próxima aula. Música, musique, banana, banane. Vocês estão vendo? Todas essas palavras que vocês escreveram até agora funciona esse padrão. E aí, o que que isso é legal? Porque você começa a entender palavras. A princípio, parece que o francês e o português são línguas extremamente diferentes, porque a sonoridade é diferente. Mas, na verdade, como o francês e o português vêm do latim, a gente tem não só semelhanças entre as palavras, mas também entre os elementos dentro de uma frase. Deixa eu ver o que mais. Viola. Viola, não é, esse não é. Porque viola é um instrumento, né? Aqui vocês estão colocando os nomes de vocês. A gente vai ver os nomes de vocês numa próxima aula, tá bom? Bora, bora. Ó, quem tá falando espanhol, né? Por exemplo... Eu tô vendo que tem gente da Venezuela, da Colômbia. Isso funciona também, porque em geral, em espanhol, as palavras também vão terminar com A, tá? Então eu coloquei eu criei uma pequena lista para vocês começarem a ter essa percepção. Vamos lá, deixa eu colocar meu caderno aqui só para eu ter minha colinha. Eu vou colocar aqui e vai funcionar. Eu já vou colocar. Por exemplo, ó, temos a palavra porta em português. Como que é essa palavra em espanhol? Em espanhol é puerta. Correto? Como que eu transformo essas palavras, que é a mesma, né? Em francês. Eu simplesmente vou tirar o A, e aqui eu vou fazer uma pequena mudança aqui no espanhol, que vai virar porta. Outra. Um verbo, vamos lá. Ixi, eu acho que eu escrevi muito grande e não vai caber tudo que eu queria. Terminar. Tanto em português quanto em espanhol é a mesma palavra. Terminar. Como que vira? Eu vou trocar esse A por um E. E aí vai virar terminé. Terminé. Ai, caramba. Pronto, coube. Meio estranho, mas coube. Terminé. Vamos lá, uma palavra que vocês adoram. Uma coisa que, cara, eu tenho certeza que você adora. Viajar. Quem é que não gosta de viajar? Se você não gosta de viajar, escreve eu. Eu não gosto. Eu duvido que você não goste. Eu nunca conheci ainda alguém que fale que não gosta de viajar, hein? Viajar. Essa aqui, ela vai ter uma pequena mudança, que nem a palavra puerta, né? Que perde uma letra. Vou ter que passar para cá, ó. Em francês vira... Vou fazer um suspense aqui. Olha lá. Voyager. Essa aqui eu vou me deter um pouquinho nessa palavra, que é uma palavra um pouco diferente. Aí você vai falar, nossa, pronúncia, caramba, como que é isso? A gente vai trabalhar bastante isso nas nossas próximas aulas, que vão ser focadas justamente em pronúncia, tá? Agora a gente ainda tá nessa fase das semelhanças, desses atalhos entre o francês e o português.
Então, aqui, a gente vai falar voyager, viajar, voyager. Apesar de não serem as mesmas letras, se você olhar bem com curiosidade, você começa a perceber que existem padrões nas palavras. Via, voyager, é como se a ordem dos sons mudasse, né? Aí tem o G no final, e vira jar em português, ou viajar em espanhol, em castelhano. É, vamos por mais uma? Que algumas pessoas gostam, outras não? Deixa eu agachar aqui, ó. Dançar. Em português, com C cedilha. E em castelhano, com seta. Dançar. Dançar. Em francês, danser. Vocês percebem que aqui eu não estou te explicando. Eu não estou te explicando gramática. Eu não estou te explicando qual que é a função da palavra dentro da frase. Eu não estou te mostrando qual é o prefixo, qual é o sufixo. Não são essas coisas que vão embaralhar a sua cabeça no primeiro momento. Eu estou te convidando a ser curioso e curiosa e a desenvolver esse gosto por encontrar essas semelhanças. E aí, conseguiram perceber? Danser, avançar, avancer? Ah, o Gustavo está me trolando. Gustavo, eu vou ignorar o seu comentário. Tem uma outra palavra, por exemplo, ó, habitar em espanhol, habitar. Ou em português, habitar ou morar. Em francês, habiter. Então, são pequenas semelhanças que a gente começa a ver um padrão. E isso vai fazer o quê? Vai fazer com que eu saiba dizer palavras soltas? Provavelmente, a maior parte de vocês não quer ficar nas palavras soltas. Vocês querem ser capazes de conseguir se comunicar em francês. Para isso, a gente precisa dar um próximo passo. E aí, só um adendo, esses não seriam os únicos atalhos que tem entre o francês e o português. E também você não precisa decorar isso aqui. Isso aqui é para mostrar para você justamente que é você colocar uma atenção, uma curiosidade nas palavras, na escuta, na letra. Às vezes é como é escrita a palavra, às vezes é como você escuta a palavra. E isso vai te ajudando a ter a percepção e a clareza de que a língua francesa e a língua portuguesa e a língua el castellano são muito pertinho. E isso vai fazendo com que você acelere o seu aprendizado. O que acontece com métodos tradicionais? Eles esquecem de te falar isso. Eles tiram essa informação. Eles não te mostram isso em lugar nenhum, em momento nenhum. E aí, por isso, você passa muito tempo achando que você precisa decorar palavras. E aí, tem gente que vai me falar, eu acho que eu não tenho memória boa. A questão não é você ter memória boa, é você olhar para isso e começar a desenvolver, com um passo a passo claro, o hábito de reconhecer, de trazer isso para o seu cotidiano, de conectar uma palavra em francês com uma palavra em português, não fazendo tradução, mas vendo as semelhanças que existem entre elas. Tudo certo? Coloca aqui se vocês estão acompanhando, coloca oui, que eu escrevi aqui, ó, na tela, inclusive. E aí existem outros padrões, vou colocar aqui, ó, por escrito no chat mesmo, tá? Para vocês me acompanharem. Por exemplo, a gente viu que final A vira E. A gente viu também na aula 1, quem não assistiu a aula 1 vai ter que assistir para entender isso direitinho, que finais com AD, como facilidade, viram facilité, então vira TE. A gente não viu, mas eu vou contar aqui para você. Por exemplo, se você pensa em palavras como paisagem, palavras com agem. Alguém aqui lembra alguma outra palavra com agem? Coloca aqui nos comentários uma palavra com agem em português, como, por exemplo, a palavra paisagem, tá? Aí, se você lembrar de outra, coloca aqui para eu te mostrar. Em geral, ela vai virar age em francês. Então, paysage. Final EL, que em espanhol temos bastante, né? Por exemplo, incrível em português, increíble em espanhol, vai virar bleu em francês. Viagem. Voyage. Miragem. Mirage. Coragem, courage. Viagem. Maquiagem, maquiagem. Enfermagem. Paisagem, paisagem. Malandragem. Ah, essa não existe. Malandragem é típico brasileiro. Aí a gente teria que mudar a palavra, porque o começo da palavra não é do latim. Coragem. Mensagem, coragem, courage.
Tem mais? Garagem. Vocês viram? Mensagem, eu já falei. Massagem. Então, de modo geral, a gente começa a reconhecer esses padrões. Com el. Lembra aí alguma? Com el. E-L no final. Tipo, incrível. Incroyable. Papai Noel. Père Noël. Aí ele tá me trolando também. Triage. Folhagem. Papier, aí não rola. Vocês estão só lembrando de papel. Vocês lembram de pastel. Não, também pastel não tem. Saudável. Agradável. Eita, vocês estão me trolando. Peraí, eu vi alguma aqui. Inacreditável, incroyable. Bleu. Miserável. Automóvel. E aí por aí vai, tá? Então não são 100% das palavras, mas é muito legal vocês terem colocado palavras que não funcionam. Para que você perceba, só isso já faz com que eu fale francês? Não, né? Não é só isso que faz com que você fale francês. Isso é um dos atalhos que vai fazer com que você acelere o seu aprendizado. Mas não vai fazer com que, só aplico isso aí, só mudo os finais, e aí pronto, já mudou, né? Um outro que funciona é ente. Fala isso agora. Boa. Ele tá me falando para usar com vocês agora. Eu vou falar uma palavra e vocês precisam adivinhar o que é que eu tô falando. Combinado? Vou falar a palavra 3 vezes, porque eu sou boazinha com vocês. Não, nessa lógica mesmo. Eu sei, mas é isso mesmo. Vou falar a palavra 3 vezes e deixa eu só pensar qual que é a palavra que eu vou fazer. Você quer que eu faça com bleu mesmo? Pode ser. Deixa eu anotar aqui. Vou falar 3 palavras. Olha, quase chegando 900 pessoas. Quase batendo 900 pessoas. Lembrando que se batermos 1000 pessoas, vai ter live depois e tira dúvidas na nossa comunidade. A palavra é confortável. Confortável. Viu? Termina com bleu. Confortável. Essa da Zuleide funciona também. 2 e coloca aí. Confortável. Delane Santos tá acordada, Carla Agradem tá acordada, Joyce. Deixa eu ver quem foi a primeira pessoa que escreveu. As pessoas têm que entender, lógico, isso que é legal. E é isso que é mais legal. A Paula Cristina, Consola de Matos. Então, o que, que é legal? Você começar a perceber que existem semelhanças e que o seu cérebro, e aqui entra o ponto principal, e o ponto que tem gente que vai querer pular essa informação, que vai querer assim, isso não é importante, quero sair falando francês. E alors, la personne veut parler français comme ça, mais elle est incapable de reconnaître les similarités entre les deux langues. Então, vamos lá. O que, que a Elisa acabou de falar em francês? Que tem gente que vai querer pular isso para simplesmente sair falando francês. Só que eu preciso te lembrar de uma coisa que eu falo sempre. Vamos ver quem está me acompanhando, hein? Vou fazer chamada oral no final. Não é mágica, é método. É método. É uma mágica sair falando francês. É você começar a entender a lógica da língua e como passa de uma língua para outra. Para quem assistiu aula 1, vocês viram que eu sou franco-brasileira. Minha mãe é francesa, meu pai é brasileiro. Eu passei a vida toda brincando disso. Às vezes a gente estava falando francês com minha mãe e aí de repente começava a falar português, mas com a lógica do francês. Isso pode parecer muito estranho para vocês, mas eu vi o meu filho, que tem hoje 2 anos e 4 meses, fazendo a mesma coisa. Ele aprendeu o verbo tomber em francês, que foi um dos exemplos que eu te dei na aula de ontem. Tomber, que significa cair ou tombar. E ele aprendeu esse verbo em francês. E aí ele começou a conjugar este verbo em português. Então ele falou que a aranha tombou. E funciona em português, né? Nesse caso. Então olha como é interessante que a criança pode passar de uma língua para outra. E não é só a criança. Isso você também pode fazer. E olha como é louco. Os métodos costumam complicar tanto o aprendizado, mas tanto, que você passa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 anos estudando e não se sente à vontade. Quem aqui está há anos estudando francês, mas não consegue manter uma conversa? Coloca aqui nos comentários há quanto tempo você estuda francês, você tenta falar francês. E essa é uma das grandes questões. Ce n'est pas de la magie, c'est une méthode. Não é mágica, é método. E você aprendendo este método, você consegue passar de uma língua para outra. Gostei de ver que vocês conseguiram acertar a palavra confortável e existem milhares de outras. E aí eu preciso falar para você por que que a gente começa por aí.
Porque o seu cérebro, ele é muito mais inteligente do que você imagina. E quando eu falo cérebro, eu não estou falando só do que está aqui dentro na sua cabeça. Eu estou falando do seu corpo todo. Eu estou falando de você ter a capacidade de ser ativo no aprendizado. Eu estou falando que você é 100% capaz de falar francês. Mas você precisa de um método. E esse método faz com que você saiba usar essas coisas para entender quando os franceses, quando os suíços, quando os nativos de língua francesa falam com você, para que você consiga falar aquilo que você deseja falar, para que você consiga escrever aquilo que você busca escrever. Nossa, escreveram a palavra percepção, e aí eu já lembrei que tem outra, né? Tudo que é são vira sion, informação, information, percepção, percepción. Então, a gente e aí em espanhol fica bem parecido, percepción, percepción. É bem, bem semelhante. Bom, se você já gostou da nossa primeira hashtag, que é não é mágica, é método, escreve aqui, que eu tô vendo que tá bombando aqui. Escreve aqui. E vamos nessa. Qual o próximo passo que a gente precisa dar? Eu escrevi aqui uma coisa até meio estranha. Ah, isso aqui eu tinha escrito aqui para vocês. Eu esqueço, eu preparo o negócio aqui escrito e acabo esquecendo, né? A de vira T, por exemplo, personalidade, personalité, garagem, garage, incrível, incroyable, confortável, confortável, transparente, não, aqui tem que ser adverbio. Calmamente, calmement, por aí vai. Mas, agora eu quero contar para você a história da geladeira. Quem aqui sabe o que é uma geladeira? Dissesse que você sabe o que é uma geladeira? Bom, como meu filho, Theo, aprendeu o que era uma geladeira? Vamos lá. Acho que eu vou ficar de pé, porque a gente precisa acordar. Inclusive, eu vou te convocar. Fique de pé também. Se você tiver a possibilidade de ficar de pé, fique de pé, porque você precisa acordar, espantar essa preguiça, sair da sua zona de conforto, mas de uma forma que não vai te colocar em risco. Você está aqui comigo hoje, está tudo certo. Se tiver gente do seu lado assistindo televisão, só fala para ela assim, nossa, preciso esticar o corpo. Pronto. Levantou sem desculpas e sem vergonha, tá? A gente precisa convocar a nossa percepção a entender o francês, não só com a escuta, não só com a cabeça, mas com o corpo todo, entrar em ação. Então, se você levantou, me coloca aqui, levantei. Porque levantar não é uma coisa, não é uma coisa assim só da boca para fora. Quando você, de fato, levanta, você está tomando uma atitude na sua vida. Eu vi aqui gente falando, estou há um ano aprendendo, estou há 2 anos aprendendo, estou há meses aprendendo. Você quer passar tanto tempo assim aprendendo? Eu tenho certeza que o que você quer é tomar uma atitude na sua vida para conquistar o francês dos seus sonhos. Alguém falou que tem dificuldade com o idioma. Então, se eu explicar aqui, é só focar aqui. Não vai ter dificuldade. O Paulo está me falando... Você consegue me falar o nome da pessoa? O Paulo me falou que tem alguém que escreveu aqui que tem dificuldade com idiomas. Isso é uma balela. Tira isso da sua cabeça, porque é uma prisão que a gente cria. Enquanto você acreditar que você tem dificuldade com o idioma, que você tem dificuldade com qualquer coisa, você não sai da sua zona de conforto. Então, ó, você é uma das pessoas que precisa levantar e tomar uma atitude. Enquanto você, agora que você descobriu o método do francês ativo, que você vai seguir o passo a passo, não tem escapatória. Eu vi até que tem alguns ativadores por aqui, que é como eu chamo os meus alunos dos meus programas, e eles estão aqui falando. Tenho certeza que muitos deles tinham essas travas também. E hoje em dia já conseguem falar com naturalidade. Mas vocês devem... fala. Estou aprendendo espanhol também. Interfere no francês junto? Não interfere. Você aprende... Inclusive, ó, o que eu mostrei vai te ajudar tanto no espanhol quanto no francês. E você começa a criar relações e conexões entre as diversas línguas que você fala. Espanhol também é uma língua que vem do latim. Então, isso vai ser ainda mais rápido. Mas mesmo que seja o inglês, por exemplo, que não vem do latim. Ou outra língua. Mas vamos pegar o inglês como exemplo. Você sabia que 30% do vocabulário do inglês vem, na verdade, do francês? Vou dar um exemplo. Aquelas palavras que eu falei para vocês que terminam com bleu em francês, como confortable, incroyable e por aí vai, em geral, em inglês também vão terminar dessa forma. Confortable, comfortable e por aí vai. Então, a gente começa a encontrar essas semelhanças também entre o francês e o inglês. E isso vai fazer com que você consiga acelerar ainda mais o aprendizado dos dois idiomas, porque é como se uma palavra servisse para os dois, né? Você vai aprendendo a ajustar a pronúncia. Quem quer saber a história da geladeira? Eu conto ou não conto? O Paulo tá levantando a mão, acho que comentário de outra pessoa ainda para me contar. A Natalia tá perguntando, ela falou que eu não assisti as outras aulas, tem como assistir depois?
Tem sim, a gente vai mandar o grupo do WhatsApp aqui. Ó, deixa eu falar então, porque eu acho que eles não estão ouvindo, não sei se eles estão ouvindo direito. Não sei, cês, aliás, me contem, vocês estão ouvindo quando o Paulo fala ou não? Mas o Paulo é meu marido, meu sócio, e ele está falando aqui que tem gente perguntando se as aulas ficarão disponíveis depois, a Nathalie. Sim, as aulas ficarão disponíveis até domingo, e no final da aula de hoje eu mando novamente o link onde você encontra todas as aulas e toda a nossa comunicação, tá bom? Bom, tem gente falando que sim, então que está querendo saber qual é essa raio dessa história de geladeira. Eu vou explicar para você como é que meu filho aprendeu a palavra geladeira. E eu tenho certeza que tem inúmeras, infinitas palavras que você e sua família também aprenderam assim. Meu filho tinha fome todo dia de manhã e a gente falava um para o outro, eu e o Paulo, abre a geladeira, tá na geladeira. E toda vez que a gente falava geladeira, a gente abria a geladeira. Isso fez com que o meu filho criasse uma conexão, uma associação entre a palavra geladeira e aquele objeto que guardava os segredos das comidas que ele tinha vontade de comer. Isso é um processo muito claro que nós fazemos o tempo todo, sem ter que racionalizar, sem ter que pensar, mas isso é um verbo ou um substantivo? Mas isso é, ai, como é que eu decoro essa palavra? Trata-se de uma associação. E essa associação é uma construção ativa de uma linguagem, da linguagem do francês, do português, etc. Então, o convite é que com essa forma associativa entre as línguas, o seu cérebro, ele passa a criar essas associações, essas conexões, para conseguir passar de uma língua para outra e para não precisar forçar a sua memória, lembrar daquilo, mas sim usar aquilo. Meu filho não aprendeu decorando a palavra. Ninguém dizendo para ele, geladeira, geladeira. Não, o que nós fizemos foi simplesmente usar aquilo na nossa vida. E isso passou a fazer parte da vida dele e tinha um sentido, um significado para ele. O fato de ter um sentido e um significado, de ser útil a ele, fez com que ele aprendesse essa e tantas outras palavras que ele já sabe. São as únicas palavras que ele sabe? Não. E você vai conseguir falar e aprender palavras desta forma também. Ok? Passamos de 900, hein? Passamos de 900, ó, só mais 80 pessoas aqui e a gente bate a nossa meta de 1000 pessoas. D'accord? Então vamos lá. Agora, o que eu tenho que fazer? Como que eu passo dessas palavras para criar frases, para conseguir entender frases? É como se o seu cérebro precisasse buscar algumas palavras que ele consiga reconhecer, que ele conecte com alguma coisa, que ele crie associações. No final da aula de ontem, eu falei, por exemplo, uma frase que era de quelle couleur est cette fleur? E quando eu falei de quelle couleur est cette fleur, vou repetir. De quelle couleur est cette fleur? Você percebe que o seu cérebro, se você se permite ouvir de verdade, ao você se permitir ouvir de verdade, de quelle couleur est cette fleur? Você começa a captar alguns elementos. Isso significa que você entendeu todas as palavras? Provavelmente você não entendeu todas as palavras, mas o seu cérebro pegou uma coisa que parece uma coisa que parece outra coisa, e ele conecta essas informações e cria um sentido para essa frase. No fundo, é assim que a gente aprende a falar o nosso próprio idioma e que a gente, às vezes, entende o nosso próprio idioma. Vou dar um exemplo. Vocês vão me falar se vocês se sentem assim também. Muitas vezes, eu não consigo entender letra de música, mesmo em português. E aí, eu entendo algumas palavras, porque cantado, às vezes, tem uma sensação... A música acaba deformando um pouco as palavras e a gente não entende cada palavrinha. Mas a gente consegue captar o sentido, mesmo sem conhecer alguma palavra. Faz sentido? Coloca oui, se você está achando que faz sentido. De qual cor é a flor? Exactement. De quelle couleur est la fleur? De quelle couleur est la fleur? Parfait. Então, para a gente começar a construir e a entender, vamos inverter a ordem, entender e construir frases, é dessa forma que o nosso cérebro opera. Isso é que eu estou explicando para você o funcionamento do cérebro. E ele faz isso com tudo e qualquer coisa que você aprende. Não é só com o idioma. Ele vai captando, conectando. Conecta um movimento com aquela palavra, conecta uma sensação com aquela palavra. Eu vi muita gente, por exemplo, lá na comunidade, me falando que tem medo do R em francês, daquele R aí, rar, rien, rar, que não existe na língua portuguesa. Mas quando você começa a conectar isso, e eu vou falar disso para vocês na aula de amanhã e na aula de quarta-feira, muito,
quando você começa a conectar isso com coisas que são mais próximas à sua realidade, esse medo desaparece. Ok? Então, vamos lá. Vocês estão prontos para um desafio? Pronto. Escreve pronto ou pronta se você estiver pronto para o nosso desafio de agora. O desafio é o seguinte. Vou explicar qual é o desafio, mas não vou dar o desafio ainda. Eu vou falar para você uma frase em francês. Eu não vou escrever ainda. Depois eu escrevo. Deixa eu até ver aqui se ela já está escrita. Já. Eu vou te falar uma frase em francês. E você vai conseguir entender esta frase. Anailson está pronto. Mais alguém está pronto? Anailson Belém. Jéssica Quiroga, a Maria Inês. D'accord. Alors, on y va. Então, eu vou mandar aqui o desafio para você. Eu vou pedir para vocês segurarem a ansiedade. Se possível, se você estiver num ambiente em que for possível, feche os olhos, escute a frase com calma, sem cobrança, sem sentir que você deve nada a ninguém. A frase é: Tu peux venir. Tu peux venir. Vou virar para cá. Tu peux venir. Tu peux venir. Tu peux venir. Feche os olhos. Se você está achando que não está entendendo nada, feche os olhos, respira. Respira três vezes. E bora lá, que agora você vai entender essa frase. Uma frase simples, curta. Tu peux venir. Tu peux venir. Uma outra forma de dizer a mesmíssima coisa em francês. Viens, viens, tu viens, tu peux venir, tu viens. Ah, galera, não se segurou, já começou a escrever aqui em francês. Quem aqui não sabe nada de francês, ou muito pouco, não costuma entender francês, mas está entendendo agora, coloca aqui. Você pode vir, tu peux venir. Tu peux venir significa você pode vir. Você pode vir. E eu posso fazer essa pergunta, tu peux venir, você pode vir, ou eu posso afirmar, tu peux venir, você pode vir, como em português, né? É a mesma lógica do português. A Rosamar falou que entendia muito pouco. Eu já vou escrever para vocês a frase em francês, tá? Maravilha. Agora eu vou complementar essa frase. Vocês viram que eu não expliquei para vocês o que significa, vocês é que estão falando. Vocês estão falando o que significa, você pode vir, você pode vir. Quem talvez não estivesse entendendo ainda, agora escute novamente e veja se tem uma sonoridade parecida. Tu peux venir. Tu peux venir. Ó, achei muito legal aqui o comentário que passou muito rápido de alguém aqui, ó. O Mário 3D que falou que teve uma... Entendi depois de uma leve dificuldade. Isso é muito maravilhoso, porque não significa que o que é simples seja fácil. E não significa que vai ser difícil, mas significa que você precisa de um método para isso. Que sozinho, muitas vezes as pessoas querem aprender sozinhas, mas elas não têm método e ficam completamente perdidas. Como é que eu faço isso? Então vou complementar a mesma frase agora. A frase que era tu peux venir, agora eu vou complementar com tu peux venir à la fête. Tu peux venir à la fête. Tu peux venir à la fête. Tu peux venir, tu peux venir à la fête. O que, que eu quero dizer agora? Tu peux venir à la fête. Fête. Tu peux venir à la fête. Maravilha, tem bastante gente aqui escrevendo. Tu peux venir à la fête. Já vou escrever aqui para vocês, já vou mostrar para vocês. Minha gente, faltam só 60 pessoas para a gente bater a nossa meta e rolar a live de Tira Dúvidas hoje na nossa comunidade. Bora, bora chamar a galera aqui para participar. É só você apertar aqui embaixo na flechinha e chamar mais gente. Tu peux venir à la fête. Posso mudar essa frase, ó. Tu peux venir à Paris. Tu peux venir à Paris. Quem aqui quer isso que eu estou falando? Tu peux venir à Paris. Tu viens à Paris. Paris. Ó, a galera tá empolgada com a festa. Bora lá. Vou mostrar aqui na minha luz. Se você talvez não tenha entendido nada, só entendeu depois que os seus amigos escreveram. Só falou, era isso. Olha o que acontece quando a gente aplica a pirâmide de Glasser, que eu expliquei na aula 1, que é conectar mais de um sentido no seu aprendizado. Primeiro vocês estavam só ouvindo. Agora. E depois vocês estavam vendo o meu corpo se mover. Agora você está vendo a frase escrita. E talvez esse tu parecesse meio estranho para você.
Talvez você estivesse até ouvindo ti. Às vezes as pessoas acham que tu é i, né? Mas tu viens à la fête? Tu viens à la fête? Vou ensinar umas coisas aqui massa para vocês, ó. Primeiro, que quando você olha, provavelmente você faz um raio-x e começa a perceber que os elementos seguem mais ou menos o mesmo padrão, né? A gente se separa cada palavrinha. Tu viens, esses daqui eu vou deixá-las juntas, eu já explico depois. Tu viens à la fête? Tu vens. Tu vens, tu vens. Tem uma música assim. Nossa, esse ponto é muito importante. Pede muito atenção às pessoas, porque amanhã, na hora de assistir o vídeo 100% de vocês. Ah, maravilha. Ó, o Paulo tá me lembrando de lembrá-los que este ponto é muito importante. Então, faz o seguinte. Avisa já para sua família que está perto de você, para todo mundo. Ó, peraí que eu estou concentrado aqui. Pega o seu caderno e anota. Isso vai te ajudar muito na aula de amanhã, quando você vai entender uma história 100% em francês, sem legenda. Isso aqui que eu estou explicando para vocês. Então, quanto mais você prestar atenção nisso que eu estou explicando agora, mais você vai tirar proveito e amanhã você vai ter facilidade em conseguir fazer esse passo a passo. Tá? Tu viens à la fête. Se você lembrar dessa música, eu acho que essa música é do Gilberto Gil. Tu vens, tu vens. Aqui em São Paulo a gente não usa muito o tu. Mas em outras regiões do Brasil, sim. E a gente vê que esse S ele aparece também, ó. Tu vens. Não parece? Vai, fala sério. Tu viens à la fête. E agora eu vou falar principalmente dessa palavrinha aqui, ó. Vou ensinar pra você uma astuça. Ó, tá vendo que tem esse acento aqui, esse chapéuzinho, acento circunflexo? Em francês, quando tem um acento circunflexo, em geral, o que você pode fazer é imaginar que tem um S logo depois dessa letra. Eu vou colocar o S aqui para você ver. Feta vira festa. Esse chapéuzinho, ele é como se fosse uma flecha que mostra para cima, dizendo que evaporou uma letra que no latim existia. Ah, a gente falou do latim. E que, em francês, ela desapareceu. Só te lembrar que é a anunciação do Alceu Valença, né? Ah, é do Alceu Valença? Eles estavam rindo de mim, eu estava pensando, o que, que eles estão rindo de mim? Mas essa música é do Alceu. Mas desculpa, Alceu, desculpa todo mundo. Mas, enfim, a cultura, a minha cultura tá pobre aqui. Mas, ó, então, esse chapéuzinho indica que havia uma letra aqui em latim, logo depois dessa, e que desapareceu. Tá? E aqui eu coloquei ela. O que que parece? Não parece festa? A gente não viu no começo da aula que, em geral, as palavras que terminam com E em francês terminarão com A em português? Então, vamos fazer a troca aqui, ó. Festa. É a mesma palavra. Em espanhol, fiesta. Em espanhol, eles colocam um I a mais. E aí, você começa a reconhecer. Digamos que você bateu o olho nessa palavra, não sabe o que significa. Mas sabendo disso, que pouca gente, inclusive, conta, sabendo disso, agora você vai ter muito mais facilidade em reconhecer até mesmo palavras como essa aqui, ó. Eu nem ia te falar, mas vamos lá, vamos colocar. Tem um chapéuzinho. Être. Em francês, esse é um dos verbos mais usados. Être. Tem um chapéuzinho, o que eu faço? Imagino que tem um S aqui, ó. Estre é o verbo estar. Lembra que eu troco o E? Aqui ele só vai inverter a ordem do E e do R. O R que vai ficar no final em português. Estar. Então a gente começa a reconhecer esse padrão. Mas bora lá. Então a primeira frase, vocês passaram no teste e conseguiram entender. Vocês estão me zoando que era do Alceu Valença, minha gente. Bora. Segunda frase. Vocês estão prontos para o desafio? Alors on y va? Le défi. Ó, o Oliveira Dias Júnior já está colocando aqui, a palavra costa em francês é côte, sem o S em francês. Exatamente. Se vocês começarem a brincar, vocês vão encontrar várias palavras com acento circunflexo em francês, que basta você imaginar que tem um S depois, que você encontra a palavra tanto em português quanto em espanhol. E isso, é como eu disse, eu nunca vi ninguém explicar isso, cara. Eu não sei por quê. Bête, besta. Vamos ver o que mais que vocês estão lembrando. École não tem acento circunflexo, tá? Apesar de ter um S depois, escola, né? Mas não tem acento circunflexo em francês. Tem a palavra, por exemplo, château. Vou escrever aqui no chat, tá? Para vocês. Château, que significa castelo. Muita gente vai para a França para descobrir os castelos franceses.
essa palavra aqui, ó, coloquei aqui escrita no chat, na minha tela, chateau. Se você imaginar que tem um S, vira chateau, castelo. Então, os sons começam a se repetir, serem mais parecidos. Jesus, em francês, é Jésus. Fenêtre, fenestra. Né? Existia uma palavra antigamente que era assim, hôpital, hospital. Vocês gostaram da brincadeira, hein? Então, maravilha! Estão percebendo? Você ter um passo a passo claro que vai simplificar o seu aprendizado. Vamos à segunda frase? A segunda frase é a seguinte, ó. Cadê aqui? Tá pronto? Tu vas activer ton français et tu vas parler français naturellement. Vou repetir. Tu vas activer ton français et tu vas parler français naturellement. Tu vas parler français et tu vas... Opa, errei a ordem. Tu vas activer ton français. Tu vas activer ton français. Et tu vas parler naturellement. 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 Eduardo já se empolgou. A Rebeca já se empolgou. E exatamente, tu vas parler. Parler, falar. Parler. Parler significa falar, né? Então, você vai, tu vas, você vai, tu vais. Tu vas parler français. Français, francês. Français, francês. Et tu vas parler naturellement, tu vas activer, você vai ativar o seu francês e você vai falar naturalmente. Aqui, eu deixei escrito. Não esqueça o que eu preparei logo antes aqui para vocês, vamos lá. Tu vais de novo, do francês. Aparece o S aqui, ó, ele não é pronunciado, a gente vai ver isso na aula de amanhã. Tu vas ativar. Quem é de Portugal vai ter mais facilidade ainda, porque esse C aqui aparece em português de Portugal. Ton, o seu, ton français. Tu vas activer ton français et parler naturellement. Esse final aqui, eu falei para vocês que ente ou mente vira mon em francês. E aí, quando você olha essa palavra, provavelmente você vai reconhecer naturalmente, muito parecido. Troquei o E pelo A. Naturalmente, né? Fiz essa troca aqui, ó. Natureza. Troquei aqui. Isso era uma flecha. Isso era para ser uma flecha. Que ficou bem esquisita. Beleza. Vocês começaram a perceber? Você não precisa conhecer todas as palavras para sair falando francês. Você não precisa conhecer as regras gramaticais para entender a língua francesa. A gente precisa começar pela comunicação. Ok? Dá um exemplo de palavras. Ele tá me trolando. Vamos lá. As pessoas vêem. Vamos lá. Mais exemplos de palavras com mão. Deixa eu pensar. Coloquem aqui. É mais fácil quando vocês colocam palavras com mente e eu como mente, como mão. E aí eu consigo falar. Porque depois eu fico tentando achar a palavra em português também. Fala. Então, acho que o francês pede para eles. Ah, o Paulo quer que eu fale. Em francês? O Paulo quer que eu fale em francês e vocês. Vejam se vocês entenderam a ideia. Ó, a palavra complètement. Complètement. O que, que significa? Complètement. Deixa eu anotar aqui algumas. Complètement. Ainda ninguém me escreveu. Completamente. Completamente. Aê, completamente. Infiniment. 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 E a palavra geladeira? Qual a frase? Dora e desce, Inácio. A palavra geladeira foi para mostrar para você como é o funcionamento do cérebro. Como meu filho entendeu e aprendeu a palavra geladeira e como você aprende todas as palavras que você usa no seu dia a dia. E mostrando para você que é dessa forma que nós temos que aprender. Fazendo conexões e associações. Infinitamente. Vai lá. Completement. Infiniment. Timidement. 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 Quem aí consegue essa?
Timidement. Timidement. Nossa, é muito fácil assim. Ué, mas eu não posso fazer nada, é fácil mesmo. O Paulo tá me falando. Essa tá muito fácil, não tem como que eu possa fazer. Timidamente. Perfeito. E olha, quem aqui tá escrevendo essas palavras e nunca tinha escrito, nunca tinha ouvido francês e pensado que estava entendendo? Não sabe nada de francês. Generalement. Oh, aqui me perguntaram como que é geralmente. Generalement, generalement. Olá, o Ítalo está falando que está começando do zero. A Miriam, a Alessandra. Todas essas pessoas. José, Ricardo Fernandes. Sandra, muita gente. Mas vocês estão percebendo que você já começa a conseguir ouvir e entender francês. Isso, como eu disse, vai ser essencial na aula de amanhã. Vamos a uma última frase? A última frase é um nível um pouquinho a mais de complexidade, tá? Que é a frase elle aime, peraí, elle aime la culture française. Eu fiz o teste aqui com a equipe de vídeo antes. Elle aime la culture française. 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 Que será isso? Elle aime la culture française. Elle aime la culture française. Gamer. Oui, vai ficar, vai ficar. Agora, ó, eu falei como um francês falaria. Elle aime la culture française. Aí, aos poucos, a gente pode ir separando os elementos. E aí, isso vai ter uma questão aqui de pronúncia, que muitas vezes vocês acham que a pronúncia é difícil, porque vocês não conhecem o passo a passo que vai torná-la fácil, não só para você entender, como para dizer em francês, tá? Vou explicar isso para vocês na segunda aula ao vivo, que é a aula de quarta-feira. Mas quando eu digo elle aime la culture française, elle aime. Elle aime la culture française. Elle aime la culture française. Elle aime la culture française. Elle. Vou pegar a pessoa aqui, eu ia já dar um spoiler. Elle. Vem você me falar, que aí dá certo. O Paulo não quer participar. Ela. Mas eles não estão vendo seu gesto, não adianta nada. Ele está fazendo um gesto. Ah, lá, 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 lá. Pronto, consegui convencê-lo. Eu gosto que o Paulo participe, gente. Ela aime la culture française. Bravo, excelente. Melhor aluno da vida. Elle aime la culture française. Elle aime. Il aime la culture française. Calma. Só fiz uma diferença aqui. Ela. Maravilha, ó. Aqui tem gente falando certo e tem gente falando quase certo, mas eu vou fazer a diferença para vocês entenderem, ó. Il aime la culture française. Agora você. Elle. Il. Elle. Il. Aime la culture française. Voilà. Então, elle aime la culture française. Não vou falar ainda, vou virar a página aqui, ó. Elle aime la culture française. Vira. Isso aqui. Elle aime la culture française. A tendência de vocês é acharem que isso tudo aqui é uma coisa só. Então, tem gente, tem alguém que colocou aqui elemento. É um problema a pessoa falar, que achou no primeiro momento que era elemento? Não, porque o seu cérebro vai fazendo conexões mais rápidas. Antes, quando eu testei com a equipe de vídeo, a Giovana achou o que que era? O que que era que você achou? Ela lembra, alguma coisa assim, mas ela também estava com dificuldade de separar essas duas coisas. Porque aqui vocês precisam do passo que eu vou ensinar para vocês na nossa próxima aula ao vivo. Porque aqui a gente gruda mesmo em francês o som dessas duas. E se chama liaison. Vou colocar aqui, só para quem gosta, né? Dos nomes das coisas, liaison. A gente gruda o som das duas palavras. A gente faz como se fosse uma única palavra mesmo. Mas são duas. E quando você vê aqui escrito, provavelmente você fala... Ah, Ela ama. Ela gosta, ela ama. La culture. E aqui, curiosamente, vocês foram muito bem aqui no final... Culture française. Aqui, ó, de novo. Em português é só a gente trocar esse E por um A. É só a gente trocar esse E por um A. E a gente começa... É só a gente trocar esse E por um A. E a gente começa a reconhecer os padrões.
Elle aime la culture française. Você também ama a cultura francesa? Coloca moi aussi. Eu também. Isso, maravilha. Eu tenho três perguntas essenciais para você, para a gente conseguir transformar essas informações em conhecimento. Isso é uma das coisas que eu mais falo. A gente precisa conseguir transformar a informação em conhecimento. Porque se a gente não transforma, vai virando aquele emaranhado de informação que você consegue encontrar outras informações, tempo verbal, lá, você consegue encontrar em qualquer lugar. Mas isso que eu estou mostrando para você, essa forma de acelerar o seu aprendizado, sou eu que estou te ensinando. Sou eu que estou mostrando o seu caminho para ativar o seu francês. Vamos lá, vocês estão escrevendo aqui moi aussi. Para quem não sabe, moi aussi significa eu também, no sentido de eu também amo a cultura francesa. D'accord? Então, existem três perguntas que eu gostaria que você retivesse da nossa aula de hoje para que você consiga aplicar isso em outras situações. Ouviu uma palavra? Eu vou voltar, eu estou concluindo aqui. Se você vai ouvir alguma coisa em francês, aliás, ó, fica uma missão hoje para vocês. Não acredito que a gente não bateu 1.000 pessoas. Eu vou fazer o seguinte. No final da nossa aula de hoje, eu vou lá na comunidade mandar para vocês uma playlist de músicas em francês para você conseguir ouvir francês. Ouvir o francês falado e ler francês para você conseguir aplicar isso aqui. Quais elementos você reconhece? Quando você vê escrito ou quando você escuta francês, quais são os elementos que você reconhece, que você conecta com alguma coisa, que você associa com alguma coisa? Então, ouvi uma frase em francês, li uma frase em francês, passe a se fazer essa pergunta. Quais são os elementos que eu reconheço, que eu associo, que eu conecto com outras coisas que eu conheço? Às vezes pode ser o francês, com o espanhol, com o inglês, com outra língua que você fale, italiano, por exemplo, poderia ser também. Quais conexões você faz? A pergunta importante aqui é conexões. Quais são as conexões que você faz, né? Uma acompanha a outra. Eu reconheço isso aqui. E isso aqui eu não tenho certeza, mas eu conecto com alguma outra coisa. Eu imagino que seja tal outra coisa. E aqui o terceiro ponto, a terceira pergunta, o que é diferente? Eu vi que alguém aqui me perguntou sobre falsos cognatos. Quem não sabe o que são falsos cognatos, são palavras que são muito parecidinhas. Muito parecidinhas, parece exatamente a mesma palavra. Mas na verdade é outra coisa. E isso a gente vai ver também na nossa próxima aula ao vivo, tá? Então, são três perguntas. Você bateu o olho ou bateu o ouvido em alguma coisa em francês? Se pergunte isso. O que você reconhece? O que você conecta? E o que é diferente? Dito isso, eu queria saber se ficou alguma dúvida sobre esta parte que nós trabalhamos até agora. Ó, legal. O Márcio já colocou aqui uma palavra que é um falso cognato. Pourtant, parece muito a palavra portanto, mas não significa portanto, significa no entanto. Existem outras palavras, né? O depuis, que parece depois, mas significa desde, enfim. Eu vou entrar em outro momento. Alguma dúvida? Ainda bem que eu deixei uma garrafa de água aqui. Estou em São Paulo, onde o ar está extremamente seco. E eu preciso tomar água. Ó, tem muita gente pedindo para eu passar depois a playlist no WhatsApp. Eu vou mandar a playlist pelo grupo de WhatsApp também. Inclusive, sabe o que eu vou fazer? Já vou mandar aqui para quem não entrou no grupo de WhatsApp ainda. Já vou deixar aqui o grupo de WhatsApp para vocês, tá? Paulo, estou escrevendo, calma. No grupo de WhatsApp vocês vão ter acesso a todas as informações sobre o nosso evento, as aulas, aos links das aulas para assistir a que você não tiver assistido ainda ou reassistir alguma aula. E eu, como eu disse, prometido, vou cumprir. Vou mandar por lá o link da playlist também de músicas em francês para você já começar a se alimentar. Epa! Alimentar de língua francesa. Eu fiz este pecado, deixei o som no meu celular. Beleza, então você percebe o que, que eu quero que você... Não estou vendo nenhuma pergunta, a Nádia está adorando. E aí, quem mais está com a cabeça fervendo, estourando, com um cara como eu nunca vi que era mais fácil do que imaginava? Quem aqui está assim? Alimento da cultura francesa, Rick. Manda todo o material que aprender, quero aprender mesmo. Boa, Maria. Então, espero que você esteja no grupo de WhatsApp. Mandando aqui de novo o grupo de WhatsApp para vocês entrarem, tá? Tô amando a Regina. Maravilha.
Quem, conta aqui se você já está na comunidade. Coloca aqui, já estou, se você está na comunidade, beleza? Super. Ó, o Elvis está falando que está surpreso. Super. Tem gente falando que precisa assistir a primeira aula. Maravilha, precisa mesmo. O que, que eu quero que você perceba? Eu quero... Alguém achou difícil? Paulo está me falando para fazer um monte de pergunta para vocês. Mas alguém achou difícil isso que nós vimos até agora? Ah, a galera está na... A Deuseline está na comunidade... A Ruth está na comunidade, Maria Cristina está na comunidade, o Diego está mandando obrigado, merci. Ana Fagundes está na comunidade. Parece ser mais fácil com essas associações. Cadê? Ai, caramba, vocês comentam muito aí, eu perco os comentários. Mas perdi. Não, é que eu tinha um resto do comentário que era importante eu ler. Pessoa que escreveu isso. Ele comentou que a pronúncia ainda parece difícil. A pronúncia ainda parece difícil. Então, eu tenho uma boa notícia para você, que eu não consegui ver o seu nome, que seu comentário voou aqui para mim. Rui. Se para você a pronúncia ainda parece difícil, este é o elemento surpresa de amanhã. E eu vou já vou te contar. Amanhã. Amanhã e quinta-feira, tá? Amanhã na nossa aula que é gravada, que vai chegar para você às 7 horas da manhã. E na quinta. Não é quinta, Paulo. Paulo está me confundindo. Na quarta-feira, na aula. Ah, entendi também. Na quarta-feira, na aula ao vivo. E na quinta, ou seja, nas próximas aulas, o nosso foco será a pronúncia, para que você consiga se comunicar. Na aula de amanhã, você vai começar a entender uma história 100% em francês. E a gente já vai começar a se aproximar da pronúncia. A próxima aula, ao vivo, será foco total em pronúncia. É importante todo mundo, já que vocês estão ouvindo, entender que é isso. Não adianta trazer tudo numa aula só e depois... Eu falei disso no começo, né? Se eu trouxesse tudo numa aula só, imagina quanta informação é. Então a gente precisa alimentar, a gente precisa avançar passo a passo. Não é à toa que este evento, essa semana, ela é organizada com essa sequência lógica. Cada aula encaixa como um quebra-cabeças e é isso que vai fazer diferença para você no seu aprendizado. A Alessia falou, não achei super fácil. Provavelmente é simples, mas não significa que qualquer um vai sair fazendo isso automaticamente. Como eu disse, não basta você saber isso que você vai sair falando francês. A gente vai trabalhar a pronúncia. Amanhã, nesta aula em que você vai entender uma história 100% em francês, eu vou te mostrar quais são as táticas, os atalhos, para que você consiga entender francês. E aí as coisas vão se conectando cada vez mais. É, sim, entender francês sem traduzir, né? Você vai entender essa história sem precisar ficar lendo legenda, sem precisar de um tradutor, sem precisar de alguém te explicando. Olha, para quem ainda ficou com dúvidas, a gente vai jogar lá no grupo WhatsApp também a aula 1, para a pessoa poder reassistir. É importante. Por isso que é importante entender aqueles erros que as pessoas cometem, aquelas dificuldades que elas têm. Você quer vir aqui? Não, pode falar isso aí. Então, pessoal, ó, o Paulo está falando, eu sei que para alguns pode parecer que eu estou repetindo, mas para ter certeza que todo mundo está ouvindo. Na aula 1, a gente trabalhou também os erros. Isso é fundamental, porque enquanto vocês continuarem cometendo os grandes erros do processo de contato com a língua francesa, é muito provável que isso aqui não vá fazer diferença para você. Então, você precisa conhecer os erros, conhecer os passos de atalhos que existem entre os dois idiomas, e aí isso sim é que vai fazer a diferença para o seu aprendizado. É conectar, parar de fazer cometer aqueles erros e começar a agir e a pensar e a ativar o seu francês da forma correta. Você percebe? Na aula de hoje, você não começou... Onde que tá? Tá ali. Na aula de hoje, você não começou pela gramática. Ih, vou escrever rápido e feio. Gramática. Você não começou pela gramática. Como muitas vezes as pessoas chegariam e falariam, então, para você falar eu, é je, para você... Você não começou por tradução também. Outra coisa, fundamental de você perceber, você não está decorando palavras. Você não está decorando verbo, você não está decorando palavra, você não está decorando frase. Você está realmente vivendo a língua francesa. Vivendo, ouvindo, lendo e daqui a pouco escrevendo e falando. Deu para vocês lerem aqui? Você está vivendo a língua. E isso faz muita diferença. Você não precisa esperar falar francês para conseguir falar francês, o que é uma loucura. E chamado oral. Não é mágica, é? Coloca aqui nos comentários para eu ver se você captou a mensagem. Não é mágica, é? José Gomes, sim, assistir seriados em francês sem legenda, 100% possível.
em muito menos tempo do que você imagina. Em apenas 6 meses você vai conseguir fazer isso, aplicando esse passo a passo. Galera, tá acordada. Não é mágica, é método. E é isso que você precisa colocar na sua cabeça. Não vai acontecer uma mágica. Não vai chegar alguém aqui derramar centenas de milhares de conteúdos na sua cabeça e você sair falando. Isso não existe. Bom, eu tenho uma última coisa fundamental aqui para falar para você. Em todos os comentários que eu vi, vocês muitas vezes estavam falando dos medos de vocês. Medo de falar, medo de não entender, medo da pronúncia. E o que que acontece? O medo, ele é perfeccionismo disfarçado, né? Ele é a reação do perfeccionismo. Vocês querem ser perfeitos. E eu preciso que a gente se comprometa com uma coisa juntos aqui. O perfeccionismo, ó, eu criei até um banner para isso. Perfeccionismo é o contrário da evolução. Por que que eu falo que perfeccionismo é o contrário da evolução? Porque enquanto você buscar o perfeito, que simplesmente não existe em lugar nenhum, você não vai aprender nada. E por isso, a gente precisa lançar a nossa hashtag de hoje, que é chega de medo. Põe aqui. Chega de medo. Escreve hashtag chega de medo e a gente vai fazer uma coisa juntos. Comunidade do Facebook, a comunidade do evento, entra aqui no grupo do WhatsApp, Magda, que no grupo do WhatsApp a gente manda novamente para você, tá? Vou fazer aqui uma fotinho. Peraí, eu tava aqui na live ainda. Vou fazer uma foto aqui com você e a gente vai publicar essa foto. Eu vou publicar essa foto. Você vai agora assumir a postura chega de medo, chega de desculpas. O que que eu quero que você faça? Primeiro, peraí, vamos tirar a foto, né? Quer vir aqui? O Paulo tá fugindo de mim. A Giovana vai aparecer atrás de mim aqui na foto. Ó. Aqui, ó, que ninguém aparece. Eles não querem. Agora a Giovana foi aparecer. Ela não queria, mas ela tá aparecendo. É que vocês não estão vendo aqui, mas ela tá vindo no quadro. Olha lá. Vamos tirar essa foto. Tira essa foto junto comigo pra... para você ter essa lembrança junto comigo desse dia. E a nossa atitude chega de medo, chega de desculpas. Tirei. Eu vou publicar essa foto agora mesmo. Nem vi como é que eu fiquei. Não importa. Chega de medo. Eu vou publicar essa foto agora mesmo no meu Instagram. E eu quero que você vá lá e que você comente. Chega de medo. Porque... Se você tá comigo, né? Se você tá comigo, óbvio. Você não tá nem aí, não quer falar francês, não precisa fazer isso. Mas, por que isso? Porque na nossa atitude chega de medo, a gente está abraçando a possibilidade de aprender. Mais do que isso, a realidade, você vai conseguir falar francês. Em absolutamente, com absoluta, estou com as palavras com mente na cabeça. Com absoluta tranquilidade, com extrema naturalidade, em apenas 6 meses. E para isso, primeiro passo. Olha lá, publiquei, hein? Peraí. Chega de... Complete comigo. Escrevi, chega de, complete comigo. Quem sabe, sabe. Vamos lá. Tá publicada. Está aqui, eu não sei onde eu mostro, ali. Tá focando ali, ó. Publicada a fotinho com vocês. Vai lá agora e comenta. Chega de medo. E para a gente ter um primeiro desafio, você vai lá, comenta, chega de medo. E você vai fazer uma frase em francês. Agora. Eu recomendo que você faça isso no seu stories. Para quem não sabe, stories é muito simples. Você vai aqui no seu Instagram e aperta esse mais que tem aqui em cima. Tem um maiszinho. Aperta e vai em story. Story. Começa com S. Você vai gravar um vídeo seu falando Je vais activer mon français. Você não vai fazer várias versões, não. Porque chega de medo. Agora é hora da atitude. Je vais activer mon français. Oi? É muito comprido. Avec Elisa. Je vais activer, entendeu? Je vais activer... Paulo queria que eu fizesse uma frase enorme. Vamos lá. Je vais activer mon français avec Elisa. E aí você me marca. Coloquei aqui, ó, nos comentários. Você vai lá no seu stories agora. Eu vou ver quem vai comentar isso. E eu vou fazer mais. O Paulo vai me matar. Eu vou... Vai me matar ou não se eu fizer alguma coisa com quem? Eu não quero morrer hoje à noite ainda, não. Então, eu não vou fazer nada. Eu vou ver
todo mundo, cada um. E eu vou te mandar um feedback de como foi a sua pronúncia nessa frase. Je vais activer mon français avec Elisa. Você tem que me marcar, senão eu não vou conseguir ver, tá? Para me marcar, você tem que escrever arroba avec Elisa. Né? Tudo junto. Então, eu vou repetir a frase e repetir como é que você faz. Então, é... Je vais activer mon français avec Elisa. Vou olhar para cá agora. Je vais... Tá aqui já, já. Je vais activer mon français avec Elisa. Você gravou essa frase? Vai lá. De primeira. Você vai de primeira gravar e publicar. Não é para você assistir antes de escrever. Tanto faz. Quem vai ver você falando francês vai simplesmente olhar para você e falar uau. Porque perfeccionismo, o medo que você carrega, ele não é uma coisa que está nos outros. Ele é o que você acha que os outros vão pensar de você, mas os outros não estão nem aí com você, os outros não estão pensando em você, se você é maravilhoso ou não. Aliás, a gente tende a admirar pessoas que vão lá e fazem as coisas, que abraçam a atitude, chega de medo. Então, por isso, eu te convoco aí na nossa publicação, escrever chega de medo e fazer o seu primeiro vídeo, seu primeiro stories, sua primeira frase em francês. Je vais activer mon français avec Elisa. E voilà. Quem aí vai fazer? Quem aí já fez? Será que alguém já fez? Deixa eu ver se alguém já fez. Deixa eu ver se vocês estão ativos aqui. Je vais activer mon français avec Elisa. Não lembro onde que eu vejo. Ai, gente do céu, esqueci. Aqui, acho que é aqui. Aí, vocês estão devagar. Aqui, ó. Não, a Elo Senra, na verdade, comentou na foto. Estou vendo os comentários na foto. Mas eu quero ver vocês fazerem os stories para poder dar o feedback aqui, dar um retorno para vocês sobre a pronúncia. O que vai acontecer nos próximos passos da nossa semana? Na próxima aula, você vai entender uma história sem traduzir, uma história em francês. Ué, não sabia mais onde estava a câmera. Você vai entender uma história 100% em francês, sem precisar traduzir, sem precisar que alguém te explique o que está falando. E eu tenho certeza que você já vai sair com a sensação real da evolução que isso vai fazer. Não é uma coisa que você só vai entender na aula. Você vai conseguir aplicar isso todos os dias, se você quiser. Você vai conseguir ver um pedaço de uma série e entender, assistir um filme e entender, ouvir um nativo falando em francês e entender. Fora isso, eu vou ensinar para vocês a técnica do MMS. Eu não vou contar hoje o que é, para deixar vocês com um gostinho de quero mais para amanhã, que é a técnica que faz com que o francês caiba na vida de todo mundo. Não importa nem se você é médico, enfermeiro, tem 8 filhos, 5 cachorros, não importa. O francês cabe na sua vida e vai fazer parte da sua vida a partir de agora. E você vai aprender o passo a passo para conseguir ativar o seu francês no seu dia a dia, mesmo que você sinta que você não tem tempo para isso, que você não leva jeito, que pronúncia difícil, todas essas coisas que vocês me falam tanto. Amanhã, esta aula vai ao ar, estará no seu, o link estará no seu WhatsApp e no seu e-mail amanhã, 7 horas da manhã. E a gente se encontra nas nossas próximas aulas, que isso aqui só está começando. Hoje, o que é que nós vimos? Até agora, nós vimos como os erros... isso foi na aula 1, né? Eu vou falar só da aula de hoje. Da aula de hoje. Chega de medo, é isso aí, Rick Moraes. Quero ver lá o seu stories falando. E conta aqui. O Paulo faz muita pergunta, não me dá tempo nem de fazer a pergunta aí vocês. Onde é para postar? Devon Ciali, não sei como é que fala o seu nome. Você vai postar no Stories. Para você postar no Stories, você vai no seu Instagram. Ô, Gi, você consegue mostrar aqui a tela do meu Instagram para mostrar para as pessoas como é? Je vais activer mon français avec Elisa. C'est ça! Super, super! Tá aqui? Então, ó, pessoal, essa aqui é a tela do Instagram quando você entra, tá? Aí você vai nesse mais aqui, ó. E aí você vai no Story. É a segunda opção, essa rodinha aqui. Quando você aperta, é só você mudar a Giovana aparecendo. Você vai mudar a câmera em direção a você, tá? Pra frente, é só apertar aqui qualquer coisa. Aqui no cantinho. E aí a câmera, você vai ver você. Você aperta esse botãozinho aqui, ó. E a Giovana vai aparecer. Aperta esse botãozinho aqui do meio e fala. Na hora que você soltar, ele gravou a story. E fala. Tô ensinando a fazer story aqui, ó. Calma, calma.
Aí, ó, fiz o vídeo, né? Vou falar. Peraí, deixa eu fazer outro só para fazer certo. Je vais activer mon français avec Elisa. Isso aqui é o que vocês vão fazer. Aí você vai aqui no, nas letrinhas, ó, tem um A aqui. Você vai escrever arroba avec Elisa, tudo junto. Vai aparecer aqui a minha carinha. Você aperta, ficou marcado. Pronto. Aperta aqui nesse cantinho. Neste cantinho aqui. E pronto. Publiquei o Stories ao vivo com vocês. Ninguém vai entender nada desse Stories. Só quem está aqui empenhado de verdade em falar francês. Você vai fazer isso aí. E bora ativar o seu francês. Super, super. Então... Estou muito feliz de ter... Ah, peraí, a revisão. O que, que nós vimos? Você que vai me ajudar a falar. O que, que a gente viu hoje? Nós vimos. Hã? Você quer que eu escreva? Não. Paulo, quer que eu escreva? Vamos lá. Então, o que, que a gente viu hoje? Aqui eu escrevo muito devagar, Paulo. Nós vimos hoje como as associações... Associações... Fazem com que a gente conecte palavras em francês... Conecte palavras em francês e em português de forma que a gente consiga entender as palavras, mesmo que você não fale ainda nada de francês. A gente começa a perceber um padrão. Oi? A gente começa... Achei que era tira a mão que você estava me falando. A gente começa a perceber um padrão. Um não, né? Vários padrões. Então, a gente viu, por exemplo, que a letra A vira E... A gente viu o mão, não vou escrever todos, né? Vocês escreveram já no caderno de vocês, tomara, que tenha escrito, né? Que quando termina com EL, em geral em francês vai terminar com BLE. Que quando termina com mente, mente, vai terminar com mão. Tem um M aqui. M-E-N-T. Não dá mais para escrever. E por aí vai, né? A gente viu outros padrões aqui. Depois a gente viu como o nosso cérebro faz para entender isso em uma frase. Que ele pega elementos e ele gera uma conexão, criando assim um sentido. Ele pega um elemento que ele conectou, um elemento que ele não precisa conectar todos os elementos da frase. Mas que conectando uma coisa com outra, ele gera um sentido. E que é assim que uma criança aprende a falar e que é assim que nós aprendemos a falar um idioma estrangeiro e a entender um idioma. A gente viu na prática a pirâmide de Glasser. Eu mostrei para vocês só falando uma frase, quanto vocês entendem. Falando e vendo a frase, quanto vocês entendem. E aqui eu estou pedindo para vocês ativarem, para vocês colocarem em prática e reterem ainda mais essa informação. Falarem lá nos stories de vocês, de Vectiver Mon Français. E a gente viu que não se aprende francês começando pela gramática, não se aprende decorando palavras soltas, frases, nada disso. Mas a gente aprende vivendo o idioma. E, finalmente, a gente viu que o medo, ele é, na verdade, perfeccionismo. E que achar que a gente vai alcançar um dia esse estado da perfeição é o que nos impede de sair, de entrar em movimento e de conquistar justamente aquilo que a gente imagina. O perfeccionismo é uma âncora que não permite que o seu navio decole, não, né? Navegue livremente, que o seu avião decole, que você tenha a vida que você sempre quis ter e você fica se condenando a viver o que der. Mas você não precisa mais fazer isso, porque hoje a gente começou a nossa atitude chega de medo. E eu tô esperando o seu comentário, o seu comprometimento lá no nosso... Eu vou fazer o seguinte, se tivermos batido 500 comentários lá na publicação, eu vou fazer a nossa live prometida. E, mandando aqui uma última vez no WhatsApp, entra lá. Chega de medo, é isso aí. Entra lá no nosso WhatsApp, daqui a pouco tá lá o link para a playlist de músicas em francês. Merci beaucoup. A gente se encontra amanhã, 7 horas da manhã. O link estará no WhatsApp e no e-mail para a aula gravada. E a gente se vê durante todo o nosso evento. Tem sim, agora eu vou passar para vocês. Você que vai pôr, né, Felipe? Eu vou passar para vocês... histórias inspiradoras de pessoas como você, que tinham medo de falar francês, que estavam com medo da pronúncia, medo do R na língua francesa, tantos medos, e que conseguiram aplicar o passo a passo do francês ativo. Voilà, bisous, tchau! Je m'appelle João Pedro, j'ai 23 ans e j'habite à Recife.
Comecei a estudar o francês ano passado, sozinho, e depois ingressei em uma escola de metodologia tradicional. Em uma das noites, tentando entender aquela quantidade de regras e de exceções que o francês tem e que nos assustam no início, eu descobri o canal da Elisa, o Avec Elisa. E ali eu entendi tudo que eu estava fazendo de errado e que me impediam de dominar a língua francesa. E foi ali que eu percebi que eu precisava de um direcionamento melhor, de por onde seguir e como seguir nesse caminho de dominar a língua francesa. Então eu participei do evento, na época o Jornada Fale Francês, hoje, je suis un activateur. E eu percebi que a maior característica de um ativador não é sentar a bunda na cadeira e entender todas as regras, mas é superar os obstáculos e tentar entender o idioma e absorver de forma mais natural, mais divertida e conseguir, de fato, se comunicar com a forma eficaz. Bonjour, ça va? Eu tô na minha casa, o dia acabou de amanhecer. Ó, gente, tô de pijama, tá? E tô estudando francês agora. O método é ótimo, o método é show. Você tem um objetivo concreto atingido. Tipo assim, como se apresentar para alguém ou como apresentar uma pessoa para outra? Como entrar numa loja? Como conversar sobre viagens? Como fazer uma reserva num hotel? Eu tenho 52 anos, já experimentei outros métodos, né? Eu acho que é bem desagradável dizer aqui e vou falar uma coisa para você. Nenhum método que eu tentei foi tão bom quanto esse do francês Actif. Bonjour, vous allez bien? Je m'appelle Leonardo, j'habite à Lorena, province de São Paulo. Je suis organisateur d'événements, c'est ma profession. Eu sou o Léo e eu estou aqui para falar um pouquinho dessa minha experiência com o Français Actif. E eu estou muito feliz com tudo que eu já aprendi dentro desse um mês. Parece, para muita gente pode parecer muito pouco, mas para mim, que não sabia absolutamente nada do francês, e entrar num vídeo conseguindo me apresentar já é uma grande vitória. Eu acho que a gente tem que comemorar, né, as nossas vitórias. Olá a todos, j'espère que vous allez bien. Je m'appelle Stéphanie, j'ai 26 ans e j'habite à Belo Horizonte, Minas Gerais. Bom, falar francês para mim sempre foi um sonho. E quando eu decidi que eu ia começar a estudar, eu só conseguia pensar que eu não tinha muito tempo para começar a falar. Porque quando eu estudei o inglês no método tradicional, eu demorei 9 anos para conquistar a confiança de que eu poderia falar o inglês e isso não era uma opção para mim no francês. Mas eu comecei a buscar métodos, pesquisar diferentes metodologias. Eu comecei a aprender sozinha, mas foi muito difícil, sem ninguém para tirar dúvidas. Foi muito, muito difícil e aí eu desisti. Foi nesse momento que eu desisti que o Instagram Avec Elisa, o método francês ativo, apareceu para mim. E a princípio eu não acreditei que eu poderia falar francês em 6 meses, mas voilà. Eu trabalho para uma companhia aérea e no atendimento internacional eu me ocupo de clientes estrangeiros que entram em contato com a companhia. Normalmente os atendimentos são em inglês, mas um dia teve uma cliente que entrou em contato e me perguntou se tinha alguém que poderia falar francês com ela. Na minha cabeça só estava assim: on y va! Tu peux parler français? On y va! Et voilà, je parlais avec elle en français. C'était très incroyable. Et toute grâce à le français actif avec Elisa, je suis très heureuse d'avoir de la confiance pour parler français. C'est incroyable, la sensation, c'est incroyable, indescriptible. Merci beaucoup, Elisa. Eu já tive várias experiências tentando aprender a língua francesa por outros métodos ditos tradicionais e eu nunca consegui me desenvolver de fato, principalmente porque esse processo tradicionalista ele tende a ser maçante, nada inovador, fala sobre assuntos que você não te abordam na sua realidade e você acaba desfocando, perdendo interesse, se envolvendo com diversas coisas da sua vida e não se desenvolvendo. Com o apoio deles, com a metodologia proposta, isso é totalmente diferente. Você acaba se mergulhando literalmente na língua francesa, você acorda com vontade de praticar, você dorme com vontade de praticar, você se pega em situações diárias, né, utilizando o francês. Então, isso é muito motivador. E o
À medida que você percebe o quanto você está se desenvolvendo, isso te dá um outro ânimo, e não é nada parecido com o que eu achei em nenhum outro método. Salut à tous et à tout. Je m'appelle Janaína et j'habite à Vila Velha. J'ai décidé d'apprendre le français parce que je veux habiter au Canada et c'est mon rêve. Graças ao Avec Elisa, eu tô muito, muito perto de realizar o meu sonho, né? E eu me identifiquei muito com o método do Français Actif, porque ele é um método que não só ensina francês, o francês ativo me ajudou a organizar a minha vida, né? Ele ensina como aprender qualquer coisa. No caso da Elisa, ensina como aprender francês, como você é capaz de otimizar ao máximo o seu aprendizado. E isso para mim foi o que mais me motivou. Aujourd'hui, je peux parler français, je n'ai pas peur de parler. É isso que é uma das coisas mais legais também. Bonjour, je m'appelle Aline da Cunha. J'habite à Rio de Janeiro. Eu recomendo o Avec Elisa porque tem uma metodologia, uma abordagem, uma dinâmica muito prazerosa, muito convidativa. E isso faz com que o aprendizado seja possível de ser compreendido.